Em Criciúma, Santa Catarina, eu tenho uma árvore que dá dinheiro, é mangos. Então ela só dá de 50 mangos. Eu vou mostrar para vocês a árvore, ó. Mas a árvore aqui, ó, só dá 50 mangos, ó. Só 50 mangos, ó. Aí, ó, 50 mangos. Ó, deu bastante esse